Vamos lá, pessoal. Olha aí, ó. Beleza? Eu sou GNS do canal GNS Picanto. Estou aqui iniciando mais um vídeo aí de pesquisa de preços nesses currais aqui, nos novos, certo? Peço aí a todos que curtam, compartilhem. E vamos lá, pessoal. Bora, Demi! Tudo bom, Demi? Olha aí. De um lado fica o pátio principal, do outro fica os novos currais. Olha aí. É isso aí, a gente vê isso aí. Sempre tem que estar preparado aí, entendeu? Leva chifrada. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Tô aqui no primeiro curral. Olha aí, ó. Gado bom, né, pessoal? É. Pessoal, creio que aqui que não seja só dele não, desse rapaz não. Eu acho que são de donos diferentes aí, todos esses animais, certo? É. Vamos lá, vamos tentar se informar dos valores. Pessoal, aqui ó, tem de 5.400, o menino falou que aquele ali é 5.300, certo? 5.000, 5.000 aí, olha. São valores variados aí, viu, pessoal? Olha, valores variados, certo? Vamos seguindo aí. Olha, pessoal. Tem mais esse curral aqui, pessoal, pra filmar, ver aí os animais que estão disponíveis. Ué. Mas você vai se enrolar, você vai me dar o frete dela, sem conto, tem 1.300. Vê aí. Viu? Tá demorando. E vou dizer a você. Vamos lá, vamos informar dos valores. Você tá mais feio, você tá no carro. Ué. E os valores aqui, pode falar? Pode falar sobre enterrado aqui a 1.000 contas. Eu tô vendendo aquela do Rio lá, 1.500 daquele chifu. Certo. Eu, via, eu vendo ela por 2.600, esse boi vende por 3.500. Olha aí, pessoal. É tá... a boiada boa aí com preço, viu? Tá vendo? Com preço. Beleza, valeu. Primeiro aí, um bom dia pra você. Isso, né? Isso aí. Bom dia. Pessoal, curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos lá. Pessoal, olha. Olha, pessoal, esses animais aqui estão disponíveis, olha. Vê aí. Tem vaca de 4, tem de 1.500, tem de 6, de 5. Olha aí, pessoal. 4.500. Tá vendo, olha. A 1.500, viu, pessoal? A garroteira aí, olha. A 1.500. Pessoal, curta, compartilhe, viu? Inscreva-se no canal, viu? E vamos lá. Olha. Isso daqui é de quanto mesmo? 4.500, pessoal. Essa vaquinha. 4.500. Caneco de 10 aí, viu? É, tirando 10. Tá aí, freio. Olha aí, tá vendo? Olha, tem aquela dali. Aquela ali é quanto? Ali é 4, né? 4 mil, viu, pessoal? Aqui é isso aí, pessoal. E vamos lá. Olha, pessoal, tem mais esse curral, pessoal, pra mostrar. Vejam aí, olha. Beleza. Olha.
Oi. Pode informar alguns valores, por favor? Oi? Alguns valores pode informar? Pode. Essa toracada aí é 2.500. A 2.500 a toracada, pessoal, vem aí. Eita. Ué, tem aí. Tem. Ó, tem uma vaquinha ali. A vaquinha é quantos? A menor é a 3 mil. A 3 mil, viu, pessoal? Ué. Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos lá. Beleza? Pessoal, tô aqui no curral, olha. Vem aí os animais que estão aí disponíveis para venda. Olha. Vai sim, viu? Oh, pode dizer os valores, por favor? Rapaz, aí tem todo o preço, a partir de 1.200 aí tem. Certo, pessoal, a partir de 1.200, viu? A partir de 1.200 aqui tem, viu? Olha aí. Beleza? É isso aí, pessoal. Curta, compartilhe e vamos lá. Olha aí, pessoal. Saindo um pouco dos currais aí, olha. Os parceiros aí, ó. Tem o Teco e o Jairson. Olha aí, ó. E vamos lá. Olha aí. Bezerra pintada ali deve ser braba, né? Ô Luiz, quanto é essa bezerra? 1.700. 1.700, pessoal. Essa bezerra aí de Luiz, viu? Olha. R$1.700 a bezerra aí. Mais um que deu trabalho, pessoal. Olha, pessoal. Pessoal, 2.600 aí, viu? Pra escolher. Beleza? Vamos lá. Ó, pessoal, aqui é o curral de seu Vicente, viu, pessoal? Vê aí, ó, os animais que ele tem disponível. Seu Vicente é lá de Afogajá, em Gazeira. Tá aqui seus animais. Ok? Vamos lá, vamos se informar aqui dos valores, viu, pessoal? Vamos lá. Bom dia, seu Centro. Pode me dizer os valores, seu Centro, por favor? Pode dizer os valores? Pode. Esse aí que você está coçando mesmo, eu vou dar 3.500. 3.500, esse aqui, olha. Tá vendo? Pode botar o seu aparelho dele aí, 3. 3, a aparelho dele, né? Olha. Essa vaca, 3.200.
3.200 as vacas, viu, pessoal? Olha. Essa pareia, seu Vicente, tá aqui, ó. Essa pareia. 6.500 essa pareia, né? Viu? Tá vendo? O restante, pessoal, aí é 1.700 por aí, viu? Beleza? É isso aí, curta, compartilhe, vamos lá, pessoal. Gosta do carinho, olha. Tá vendo? Deixa de lá, né? Nós E vamos lá. Diz o contato, mãe, por favor. 9949-0654. Beleza, é isso aí, pessoal. Vamos lá. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? É, com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos, gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Pessoal, a pesquisa foi breve, porque nem todos gostam de passar os valores, ok? Nem todos gostam de passar o contato. Então, foi isso aí, beleza? Espero que tenham compreendido. Forte abraço, pessoal. Até mais e fui!